gente, vamos lá, vamos começar pelas árvores. Olha, tem todo tamanho. Essa aqui, inclusive, é a nossa, ó, de 2,70 m. Ela tá esse ano 1.229. O ano que a gente comprou, a gente pagou, acho que foi 1.000, se eu não me engano. Então subiu um pouquinho. Mas olha o tamanho dela. Ela é linda, bem cheiona. Aqui, ó. Esse aqui que eu falei, ó. Vai mostrar pra galerinha? Fala, vamos ver as coisas de Natal, galerinha? Vamos. Fala. Tem a árvore azul, só que essa é rosa, né, filha? Olha as árvores decoradas, gente. Todo ano eles fazem as árvores decoradas e eles já cobram um preço, já colocam um preço dela decorada. Que aí vai um decorador na casa e monta pra pessoa, tá? Esse é o valor dela completa. Essa daqui é de 2,40, ó. Ela tá 1.430, mas já vem assim toda decorada, ó. Já é com os enfeites e tudo, tá, gente? Rosê, ó. Tem azul. É, olha que cor linda, né? Roxa, diferente. Vamos lá ver o que, que tem mais lá que ela quer mostrar. Olha essa rena, que linda! Parece de verdade, né, filha? Vamos ver quanto que tá ela. 3.820. Mas é linda, né, gente? Imagina ela no quintal. Não, não pode, filha. Então aqui fica as árvores, ó. Tem todo tamanho, todo tipo. Essa é de 2,10. Ela tá 809,90. Tem aquela ali de 1,80. Olha que lindinha. Ela até vem com a cerejinha, ó. E o pinheirinho. Pinha, né? Na verdade é pinha. Essa aqui é de 1,80, ó. Ela tá 849,90. Tem mais pequenininha, tem essa de 1,5, ó, que tá R$549,90, parece pinheirinho também. Olha os tons nudes, galera. Todo ano tem, né? Rosê, creme com off, que eu acho lindo. Mas eu, particularmente, sou mais da turma do vermelho, né, gente? Mais o tradicional aí. Essa arvinha pequenininha, R$465,00, mas ela já vem decorada, tá, gente? Esse é o valor dela decorada. Ó as nudes, que lindas. Tem os presépios. Gente, essa é a parte que me encanta mais, que é a parte dos vermelhos, né? Vermelho com branco, não tem igual, né? Olha como que chama a atenção. Eu sempre namorei aquele esquilo lá da ponta, ó. Todo ano eu namoro ele, mas ele é caríssimo, gente. Tá alto, mas depois ali no corredor tem ele, eu vou mostrar o valor pra vocês. Mas olha só como que fica fofo o vermelho com branco. É bem Natal, né? Agora tá usando esses ursões assim na árvore, ó. Essa também tem decorada. Esse pinheirinho decorado, ó, de 2,10 m, ele tá 2.390. A Mamãe Noel, vamos ver quanto que tá a Mamãe Noel. 389,90. As renas de luz. Eu particularmente gosto mais dessa daqui. Ah, é linda, né, gente? Olha, ela tá 477,80, menorzinha. Mas apesar que essa acho que é do mesmo tamanho. Não, ela é um pouco maior. 548, essa daqui, ó. Olha as caixinhas de música, gente. Eu não aguento. Eu sou apaixonada. Essa daqui tá 698. Olha que fofo, gente. É muito lindo. Isso aqui é maravilhoso pra dar de presente. Apesar de ser um presente caro, mas seria um presente que eu particularmente iria amar. Essa tá 565. Aquela ali tá 795, ó. Olha só, dá uma olhada naquela guirlanda. R$548, mas ela tá linda. Olha só o tamanho dela na parede. Tá incrível. Esse ano eu tô namorando essas folhas aqui, que elas são aveludadas, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês certinho o valor dela. É que aqui eles não colocam com preço, mas ali tem separado. E a flor que eu mais gostei desse ano é essa, gente. Ela tá linda, simplesmente sensacional. Dá uma olhada. Esses detalhes no branco aqui tá lindo. Deixa eu ver o valor dela. Ela tá saindo cada uma R$16, ó. R$15,99. Mas são lindas, lindas, lindas. Eu amei. E
tem essa daqui que já vem com xadrez, ó, também, que fofo. Deixa eu ver o valor dela. R$17,98, ó. Mas olha que linda. Aí você vai abrindo, montando, assim, dá todo um charme na árvore, né? E, gente, tem os penduradinhos também, que são lindos, né? Dá uma olhada. Olha esse balão com o Papai Noel. Que coisa mais linda. Essas renas, gente, olha que graça. R$349, mas eu acho que é por rena, tá? Porque aqui é tipo um kit, ó, é as renas e emenda no balão, mas eu acho que é a unidade, né, cara? Pode ver que tem um valor em cada um, ó, tem um valor pendurado aqui, ali, e provavelmente no balão também tem um valor, porque eu acho que não seria, né, um tão grande tudo por R$349, né? Aqui, gente, a parte dos piques, né? Que são os piques de forno. Mostra os piques pra galerinha, nega. Olha quanta opção. Tem muita opção, ó. E vários preços diferenciados. Tinha, nega. A gente tem esse. Olha quanta opção, gente. É muita opção. Deixa todo mundo doido. E aqui desse lado tem as flores, ó, que eu falei pra vocês. Vou procurar aquela folha veludada pra mostrar o valor pra vocês. Pera aí. Você gostou desse azul? Mas a nossa árvore não tem azul, né, nega? Acho lindo, gente, essas cores assim, forte. Mas, como eu disse, a gente prefere o vermelho, né, nega? Vermelho, dourado, mais padrão. Mamãe, já que a árvore é verde, a gente tem que comprar tudo verde. Ah, vai ficar muito verde, né? Vamos ver as flores? Vamos procurar a folha veludada. Olha essa também, que linda. Vamos ver o preço. Essa daqui tá aqui, ó, R$29,80, quase R$30. Nossa, que caro, hein? Duas já tá praticamente R$60. Olha aqui, gente, as estrelas, que lindas. R$153,20. Essas são muito pequenininhas, né, nega? Olha que gracinha, vermelho com branco. Aqui é a parte das bolinhas. Tem todo tipo de bolinha e todo tamanho de bolinha. Gente, é muita bolinha. Isso, tem que ser maior ainda. A nossa árvore, como é de 2,10 m, a gente tem que comprar umas bolas que chamem atenção, porque essas pequenininhas nem mostram na árvore. O ano passado a gente comprou dessas grandonas aqui, ó. Esse ano eu percebi que elas estão um pouco mais caras também, mas vale muito a pena, porque elas ficam lindas na árvore, gente. Olha só, tipo, esse kit aqui, ó, ele vem com 4 bolas, ele tá saindo R$80,15, mas são lindas. Olha as maiores ali, que é uma bola R$43,70, mas dá todo um charme na árvore, e não precisa de muito, tá, gente? É umas 5 bolas já dá um charme na árvore, fica linda. Lá em cima, olha os Papai Noel gigantes. Que graça. Tem também os presépios, que são lindos. Ó, esse daqui é, ó, com 16 peças, R$2.397,90. Mas ele vem em 16 peças, ó. Olha que graça, gente. Os detalhes, né? Tem esse daqui também de cima. Olha aquele ali, é um pouco maior, ó. Bem grandão. Aqui do lado também tem um. Tem o quebra-nós. Faz barulho, vovô. E aqui a gente encontra mais um corredor cheio de bugigangas de Natal, que eu amo. Gente, fala a verdade, né? Esses esquilinhos ficam muito fofos nas árvores. Eu sou apaixonada. Eu vou procurar o esquilo que eu comentei com vocês e vou ver o valor dele. Era pra estar aqui, que ele geralmente fica perto desse urso. Esse esquilo e rena tem tudo a ver com o Natal, né, gente? Não é o nosso Natal brasileiro, mas eu sou muito chegada no Natal americano, então eu acho lindo. Olha as fitas, esse ano tá de arrasar. Tem até com escritas, ó, de Merry Christmas. E ho, ho. Tão lindas. Ó, e vários valores. Tem a xadrez. A gente tem, se eu não me engano, essa daqui. Ou é essa? Olha quanta fita, gente. Tem toda cor, todo gosto. Com brilho, sem brilho, xadrez, lisa.
Essas assim, mais clarinhas, dá todo um destaque na árvore, já percebi isso. Cores mais claras dá mais destaque na árvore, gente. Essa flor, que linda! É, vamos ver o preço dela. R$22,80, mas ela tá maravilhosa. Né? Deixa o like. Deixa o like, né, filha? Esse também é... Não mexe, senão quebra. Esses também, ó. Pra dar de presente, que gracinha, gente. Esse de doce. E aqui tem as luzinhas, né, gente? Luzinha e mais decoração ali também, ó. Aqui também tem... Deixa eu ver se o esquilo não tá por aqui. Não? Achei, gente. Ele aqui. Olha que lindo, gente. É muito fofo. Deixa eu ver o valor dele. Qual que tá aqui o valor? Vira aqui a etiqueta. Ó, R$83,80. Ele sempre foi caro. Mas ele é lindo demais. Esse esquilo tá na ponteira daquela árvore, gente. É uma graça. Como é branco, destaca bastante. Tem cachorrinho, ó. Acho que o esquilo combina mais. Olha o tamanho daquele Papai Noel. Gigante. Vai, mostra pra galerinha como funciona. Ó. Que lindo, deixa eu ver. Fica tipo uma pulseirinha, né, nega? E é super baratinha, gente. R$3,98, ó. Que legal. A criançada se diverte. Ai, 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 ai. Achei a folha. Achei, gente, ó. A folha de veludo. Ela tá R$10,95 cada uma, ó. Tem outras cores também, ó. Mas a vermelha, né? Tradicional. E olha essa flor também. Estamos às contas, né, nega? A gente esse ano vai comprar pouquinha coisa, porque a gente já tem muita decoração. A gente vai renovar só um pouquinho. Olha essa flor branca. A gente já pegou umas aqui também, ó. Vamos lá escolher mais flor. Ah. Essa aqui a gente tem, ó. Lembra, gente? Quem acompanha a gente no canal lembra dessas flores lindas. Tá R$14,99, ó. 98, na verdade. Lindas, né? Vamos lá ver as outras flores. Pessoal, aqui nessa parede é cheio de guirlandas, ó, dá pra você escolher. E elas vêm todas decoradas, tá? Você já compra assim. E já são o valor com a decoração, ó. Olha essa, 580, ó, decorada. Vem até com presépio ali no meio, ó. Mãe. Oi. Oi, galerinha. Oi, galerinha. Oi, galerinha. Olha essa, que linda, gente. Olha como essa flor destaca. Foi dessa que a gente pegou pra pôr na árvore, ó. Essa vermelhinha aqui, ó. Tem guirlanda rosé também, ó. Pra quem gosta do rosé. Essa tá 432, ó. Já vem decorada. Lindas, né, gente? Maravilhosas. Ai, olha aqui. Tá chegando o Halloween, então aqui tem a parte do Halloween, mas eu nem gosto muito. Não é preconceito, tá, gente? Eu tenho medo mesmo, não gosto. Não gosto nem de passar ali perto, porque aqueles negócios do nada começam a cantar e gritar na orelha da gente. A gente já assusta. A fita que a gente pegou é aquela lá de cima, ó. Como ela fica linda também. Gente, olha esse presépio. Tá, nega? Olha esse presépio maior, que lindo. Ele tá 2780. Não, 2708. Família gente, Sagrada. Gente, eu já tô pagando com chiclete na boca. É, você já comprou doce, né? Eu não gosto muito, né, gente, desses cor neutros, mas tem gente que gosta. Olha essa. Essa tá linda. Mais pro branco, né, ó. Tá linda, linda, linda. Assim eu amo. Assim eu acho chique. Mas ainda fico com o vermelho, né? Deixa aí na descrição do vídeo o que vocês preferem. A cor que vocês mais gostam. Tchau! Olha as renas brilhosas, que lindas. E eu vou ficando por aqui.
Vou mostrar só um pouquinho da decoração aqui fora, que tá na entrada pra vocês, que são os Papai Noel gigantes. Olha o preço dele, deixa eu ver. R$2.880, gente, ó. Ele é bem grandão. E aqui desse lado tem essa família sagrada, esse presépio, que é o maior que tem também na loja. Ele eu acho que é por peça, tá, gente, os valores. E é isso, vou ficando por aqui. Quem gosta desse tipo de vídeo, já comenta e deixa o seu like. E tchau, tchau, galerinha. Até o próximo vídeo. Hoje a gente vai mostrar tudo que a gente comprou, né? É. Vamos mostrar então. O que a gente comprou lá na Amaral. Essas folhas aveludadas com brilho na ponta, né? De brilho tá lá. Quanto que foi essa? Ah, a gente comprou duas fitas, não é? Essa foi R$10,95. Tinha pensado que só era uma fita que a gente comprou. Duas fitas. Duas. Deixa eu ver. Aí, ó. Cada rolo. 41,98. Tem 9,14 metros. Agora ah, também, gente, a gente comprou essas flores que tem bolinha. Deixa eu ver essas flores. Que linda essas. Tem que abrir pra ficar bem bonita, né? Elas vêm todas fechadinhas. Essa daí foi quanto? R$15,99. E as brancas, né? As brancas também, tá fechadinha. Depois tem que abrir ela quando for montar a árvore. Mas como que abre? R$23,30. Tem que ir abrindo e arrumando ela, ah, né? Pra ficar bonita. Eu tô conseguindo abrindo. E os relógios? Mostra aí como coloca. Relógio. Aê! Relógio foi três e pouquinho, né? Coloca aqui na mãe. É isso. Aê.